Neste vídeo vou apresentar uma subtração de frações com denominadores diferentes utilizando o MMC desses denominadores. O MMC é o menor múltiplo comum. E o menor múltiplo comum, a 10 e 4, eu vou te dizer, é o número 20. Observe que 20 é mesmo um múltiplo de 10, ele é 2 vezes 10. O 20 é mesmo um múltiplo de 4, ele é 5 vezes 4. Além disso, 20... É o menor múltiplo comum, não nulo, a 10 e 4. Beleza? O que, é que a gente vai fazer? A gente vai utilizar esse MMC, esse 20, e ele vai ser o denominador de duas novas frações. Essas frações serão equivalentes às frações originais. A vantagem é que elas terão denominadores iguais. Professor, fica faltando os numeradores, né? Exatamente, é o que a gente vai determinar. Agora, o 10, para se transformar em 20, ele é multiplicado por 2. Eu vou aqui em cima e multiplico por 2 também. 2 vezes 9 é 18. A gente pode até dizer que a fração 18 vinteavos é equivalente à fração 9 décimos. Alguns professores preferem dizer assim: 20 dividido por 10 é 2, 2 vezes 9 é 18. Dá no mesmo, ok? Beleza, vamos em frente. O 4, para se transformar em 20, ele é multiplicado por quanto? Professor, eu sei a tabuada. 5 vezes 4 é igual a 20. Beleza. Então, eu vou aqui em cima e multiplico por 5 também. 5 vezes 1 é igual a 5. E a gente pode até dizer que 5 20 avos é uma fração equivalente a 1 quarto. Mais uma vez, 20 dividido por 4 é 5. 5 vezes 1 é 5. Dá no mesmo. Beleza. Então, a gente tem uma nova subtração de frações. Essas novas frações são equivalentes às anteriores. A vantagem é que elas têm denominadores iguais. E para fazer adição e subtração de frações com denominadores iguais, é muito fácil. Eu simplesmente repito o denominador, que no caso é 20, e faço a operação com os numeradores. No caso, 18 menos 5, 18 menos 5 é igual a 13. Sendo assim, nosso resultado é 13 20 avos está na hora de dizer que este vídeo foi feito de coração para te ajudar se ele te ajudou e você quiser me ajudar de volta deixe um comentário com uma carinha sorrindo compartilhe o vídeo ficamos por aqui um abraço e até a próxima tchau!